Para você ligado na EA Sports, falamos diretamente do Wembley Stadium em Londres, templo do futebol mundial. Eu sou o Gustavo Villani, o comentarista Caio Ribeiro está aqui ao meu lado na cabine. Expectativa de um bom espetáculo para hoje. Caioba, tô esperando um grande jogo, amigo. Villani, a gente pode esperar uma boa partida. As duas equipes têm qualidade para fazer um bom jogo. Time escalado, confirmado. Quem joga em casa tem a missão de fazer a galera sorrir. No gol, Pickford. Luke Shaw vai começar com Walker nas laterais. Bellingham vem para o jogo com Phillips no meio campo. E o furacão Harry Kane fecha a escalação no ataque. Caioba, na Copa do Mundo de 2018, teve muito inglês acreditando no título. A brincadeira era It's Coming Home, que virou um hit na Copa do Mundo, uma música cantada pela galera. A música mesmo é de 1996 e se chama Three Lions, que é o apelido da seleção inglesa. A letra é uma grande brincadeira com a seca de títulos da Inglaterra em Copas do Mundo. Mas, como a Inglaterra morreu na praia de novo em 2018. E o outro lado, jogando fora de casa, para quem sabe calar esse estádio todo, quero ver. Donnarumma no gol. Verratti aparece com Barella pelo meio. No ataque, apenas um jogador como referência. Opa, carrinho pesado, é falta. Que entrada foi essa? E amarelo. Pessoal abriu os trabalhos mais cedo hoje, Caio. É complicado tomar um amarelo tão cedo assim, Villani. Vai correr risco o jogo todo. Mas a punição foi merecida. Grealish. Boa presença no campo de defesa. Di Lorenzo. Bola com Saka. Foi falta. O árbitro aplica a vantagem. Vamos para o jogo. Vai bem na marcação para bloquear. Vai fazer. Salvo o goleiro, pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa, que defesaça, Villani. Bateu, bola viaja para a área. Afasta, arrepio, escanteio. Bola para o Kane. Recebe Bellingham. Harry Kane. Agora com Bellingham. Para fazer, para passar à frente. Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. Gol de quem tem noção do que acontece ao seu redor, Guga. Tinha pressão da marcação, mas a finalização saiu assim mesmo. Eu confirmo, placar 1-0. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Dá para sair o contra-ataque. Recebe Shaw. Agora com Bellingham. Recebe Bellingham.
Grealish. Defendeu Donnarumma. Agora sim, o árbitro retoma a falta, mostra o amarelo. Bem aplicado, ficou justo, Caio. Ficou sim, Vilani. Acertou na vantagem e no amarelo. Era para cartão. Toca curtinho, por ali mesmo. Segue o jogo. O cruzamento ficou fácil para o goleiro, sem perigo. Corta, Stones. Aparece bem. Sem rebote. Pega o goleiro. Tá com o Walker. Recebe Saka. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. Gol tava certo. Salvou a pátria. Corta a zaga. O ataque era bom. Mantém a bola. Usa o corpo. Se precisar, dá pra tocar. Toca no Verratti. Vai bem, desarma na defesa. Gol aberto, bateu! Gol! De graça! Oferecido de bandeja! Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Bellingham. Grealish. Harry Kane. O time toca, quem tem a bola. Duas, três opções para passe. Eles vão de pé em pé. Bola com Saka. Harry Kane. Gol! O time trabalhou bem demais a bola, teve paciência. E repara a frieza do Harry Kane. A marcação estava em cima dele, mas ele soube proteger a bola, encontrar o espaço para fazer o gol. De olho no placar, 2-1. Grealish. Sai a jogada, sai o ataque. Agora com Bellingham. Tentou cruzar, parou na zaga. Di Lorenzo. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo do jogo. Apita o árbitro. Começa a etapa complementar no Wembley. Olha o ataque, pode vir perigo. A bola desviou, sai, escanteio marcado, pressão.
Mandou curto o escanteio. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Falta marcada, jogada dura. Será que cabe o amarelo, juizão? Aparece, corta a defesa, bem no lance. Grealish. É falta, o árbitro prefere mandar seguir. Eles vão descendo, vão avançando. Vão trocando passes, o entrosamento tá bom. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Vai carregando, a rapaziada aparece para o jogo. O ataque era bom, eles perdem a posse. O jogo está parado, vai ser chamado o atendimento médico, dedos cruzados para que não seja grave. Vamos torcer para que não seja nada sério. Já saiu de campo para o atendimento e a gente espera que volte logo. Vamos reiniciar com bola ao chão. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. Faltou capricho, garotão. Deu de graça. Vão se aproximando da área. Francesco Acerbi. A zaga tira e cede o escanteio, vem mais perigo. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Bola para o Harry Kane. Chegada providencial numa boa. Nicolò Barella. Tenta a bola enfiada. De longe, olha para o gol, vai daí. Olha só a defesa dele. O jogo está parado. Subiu a placa. Cobra, atenção, na área. A jogada parecia boa, não foi desta vez. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Luke Shaw. Sterling tem a bola. Agora com Bellingham. Recebe, saca. A batida pro gol. Defesaça do Donnarumma. Subiu a placa. Vai entrar sangue novo no time. Bateu por cima na área. Afasta, arrepia o escanteio. Harry Kane. Aqui tem goleiro. Bela defesa. É escanteio. Chance para aumentar a diferença no placar. Saca, cobra, escanteio. Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi bom. Facilitou um pouco a vida do goleirão. Carrega no ataque, tem opção. Bola com o Saca. Passa para o Sterling. Agora com Bellingham. Recebe Saca. Bellingham. Donnarumma, boa assistência.
estica e pega. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Matteo Darmian. Levanta para a área. De cabeça na trave. E vai para fora, Caio. Acabou tirando demais, mas passou perto. Olha o Sterling. Corta o passe para o ataque adversário. ...43, segundo tempo. Instantes finais, última chance para empatar o jogo. Recupera o equilíbrio depois da entrada dura. Tá inteiro. Se joga na bola o goleiro e defende. Mount. Termina o jogo. Para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. Uma vitória apertada que valoriza a personalidade desse grupo. Guga, souberam se segurar no final para garantir o bom resultado. Harry Kane faz jus ao apelido. Um furacão no jogo de hoje, espetacular. Claro que eu vou elogiar a atuação dele, Villani. Foram dois gols e uma grande partida nessa vitória. Comeu a bola hoje.